A vítima foi ao dentista. Após o procedimento, estava retornando para a residência aqui, ó, pela Avenida Rio de Janeiro, sentido bairro Vista Alegre. Momento em que passou um elemento em uma motocicleta e praticou o roubo. A vítima concedeu uma entrevista para a nossa equipe de reportagem, mas não quis aparecer. Vamos então ao depoimento dessa vítima desse roubo que aconteceu aqui na cidade de Cacoal. Eu estava vindo da Rio de Janeiro, tinha acabado de sair do dentista, e estava vindo de bicicleta, andando devagarinho de bicicleta, a bolsa dentro da cestinha. O cara de bicicleta só passou por mim e catou a bolsa e saiu. A senhora conseguiu identificar a cor do veículo, como é que era? Uma bicicleta preta, um cara a estatura média, fortinho. A senhora estava na Avenida Rio de Janeiro. A senhora estava retornando para sua residência. Sentindo Vista Alegre, eu estava vindo para casa. Qual foi a reação da senhora no momento em que a senhora percebeu que estava sendo roubada em plena luz do dia? No momento, na verdade, eu achei que fosse uma brincadeira de alguém que me conhecesse, porque ele pegou a minha bolsa e saiu rindo. Aí eu pensei que na frente ele ia parar e me devolver a bolsa. Quando eu vi que ele virou, desceu a rua, aí que caiu a ficha que era um roubo, né? Que ele tinha me roubado. Aí eu só desesperei, comecei a gritar só e fui chamar a viatura, a polícia. A senhora tinha dinheiro na bolsa? Não, tinha... só os documentos, cartão, celular. A senhora estava contando aí para nós que a bolsa foi arremessada em um local, uma pessoa encontrou a bolsa. E ao olhar na sua bolsa tinha um comprovante de endereço. Aí vieram lá em casa perguntar se a bolsa era minha. Aí eu falei que era, eu fui lá mais um rapaz na casa, aí me entregaram minha bolsa, os documentos tudo certinho. Só o celular que não consegui. O celular estava dentro da bolsa? Estava dentro da bolsa, os celulares levaram.